E aí, moçada, beleza? Chique 10. Ó aqui que da hora, mano. Oi, pode vir comigo. Deixa eu mostrar aqui, ó. Ó. É bem grande e bonito, hein? Ó, esse aqui é Cachoeira Paraíso. Fica, você vem no caminho pra frente do Guedes Paranhos, que vai pra Igaraçu do Tietê. Aí você chega aqui, ó. Ela vem de lá da frente lá. Aí. Aí tem bastante lugar que dá pra ficar aqui, ó. É bem da hora mesmo. E aqui tem essa ilha grandona aqui no meio aqui, ó. Que a gente consegue. Vem. Eu tô com minhas filhas aqui, a Maria Beatriz e a Maria Clara. Ó que da hora que é aqui a quedinha aqui, ó. Aí você consegue chegar até lá. Lá acho que deve ser fundão, hein? Olha lá como que é, ó. A água tá correndo pra lá, né? Corre pra aquelas bandas lá. Pega velocidade também. Aqui é rasinho. E aqui tá com um cara que passa. Que aqui passa água também, né? Acho que a hora que dá uma cheia aqui o negócio fica violento. Onde vai, Clara? Espera aí. Mas é bem bonito aqui, grandão, viu? Vale a pena conhecer aí. Eu vou disponibilizar no vídeo a localização via Strava, que é o aplicativo que eu uso aqui na bicicleta. Entendeu? E aí vocês conseguem chegar aqui. É super fácil, moto, bicicleta, a pé. Só não tem ônibus e metrô, mas do resto consegue chegar. Aí a gente tem um acesso legal aqui até, ó, lá em cima onde tá Saveiro, né? Lá em cima lá. Aí tem isso daqui, ó, essas raízes aqui já formam o próprio degrau aqui de acesso. Vem aqui, Clara. Vamos ver a parte de cima aqui. Agora nós vamos conhecer aqui a parte de cima aqui da cachoeira. Dá a mão, papai. Conhecer essa parte de cima aqui, ó. Aqui, ó. Nossa, é bem grande mesmo, hein? Ó. Tem a parte lá. Aí vem aqui, ó. Passa tudo. A parte que nós chegamos e tem o fundão lá. Bem da hora, hein?